voltei no PKXD depois de um ano inteirinho longe do jogo. Quem vai mostrar todas as novidades é um amigo meu que também é youtuber, o Noilan. Ai, nossa, como eu sou desastrado. Nossa, já tá na hora de começar o vídeo. E aí, galera, tudo bem? Tudo legal? Então, bora começar mais um vídeo no canal. Cadê? Cadê ele? Cadê o Nano? Ele tá vindo ali, ó. Mas olha, antes dele me mostrar todas as novidades do PKXD, amarelão, que amarelão, já deixa o like no dedão. E se você não faz parte da família mais bonita e incrível e amarela de toda a internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Olha quem apareceu aí, ó. E aí, Razão, tudo bem? E aí, Nalinha, tudo bem? Tudo bem, eu demorei? Demorou um pouquinho, você tá atrasado, viu? Ah, me desculpa, é porque eu precisei fazer uma coisa muito importante. O quê? Que você tava aprontando, hein? Eu tava dando banho no meu pet. Ah, então tá bom. Olha, eu queria sua ajuda aqui hoje pra me mostrar todas as coisas novas aqui do PK, porque sabe quanto tempo que eu não entro aqui, não, ela? Deve ter quase um ano, cara. Meu Deus, como assim você ficou um ano sem entrar no PKXD, Razão? Pois é, eu fiquei um ano sem entrar no PKXD. Aí agora eu voltei e falei, preciso de um amigo meu pra me mostrar todas as novidades. E aí eu já tô aqui, ó. Você viu minha casa amarelinha? Nossa, bonita, hein? Você tá de parabéns. Obrigado, tá de obrigado. Parabéns. Ó, da última vez... Mas você já tá construindo bem pra quem voltou agora. Você viu? Ó, já coloquei uns negocinhos aqui, tem um robozinho novo aqui, ó. Esse aqui eu sei que é novidade, tá vendo? Ele é novidade mesmo, é o novo letreiro, não existia isso, sabia? Sério? Dá pra gente botar a letra que a gente quiser em cima? É, em tese era pra dar, só que como não tem como escrever no PKXD, aí meio que o letreiro ele só indica, tem letreiro de seta, tem letreiro com a placa de casa, são placas na verdade. Ah, nossa, que irado, depois vamos colocar então ali uma setinha apontando pra casa do amarelão. Mas enfim, vamos lá agora pra cidade? Vamos, vamos. Nossa, quando você chegar lá, você vai ficar de boca aberta. Tem muita coisa. Ué, você sumiu? Ah, agora tem o celular. É no celular que vem, né, Razão? Tem o celular. Antigamente, na minha época, eu não tinha celular. Ai, você tá muito noob, Razão. Sou muito noob no PK. Ó, eu lembro aqui do Pet Shop. Nossa, peraí, tem uma pracinha nova aqui agora, olha. Caramba, quanta novidade maneira que tem por aqui, Noila. Nossa, tem bastante, né? É eles criaram essa pracinha com inteligência artificial aqui no meio, ó. Ah, é? Isso é IA, faz o quê? O nome dela. IA? Oi, IA, tudo IA. Bom? Você tem sorvete? Açaí aí pra me dar? Ah, Razão, ela não fala, mas tem sorvete na sorveteria que continua no mesmo lugar, ó. Tem? Cadê? Você lembra, né, da sorveteria? É, o sorvete era aqui, ó. Aqui, ó. Mas até hoje não tem açaí, né? Vamos fazer um abaixo-assinado pra pegar e adicionar açaí aqui? Tem sorvete de açaí, ó. Tirei um aqui, ó. Ó, peguei um aqui também. Ih, agora gasta moedinha? Ah, é, só que antes era 20 moedinhas, agora é 10, só tá na promoção, sorvete. É sério que antes gastava, não lembrava, não. Gastava 20 de noite, só. Ó. Mas não tem problema. Vamos então agora explorando por aqui, Noila. Chega aí. Aqui eu lembro que já tinha. Pra ver, hein? Aqui era pra dançar, né? Tinha, esse é a pista de dança, tá muito legal também. Ó, esse aqui eu lembro, esse aqui eu lembro. Esse aqui eu lembro. Vamos nessa. Aqui do lado, isso aqui não tinha, não. Ah, isso aqui é construção nova. É construção nova? É, aqui vê é se você consegue adivinhar o que que é. Vamos lá, tem uma tesoura, né? Sim. E tem... É, uma tesoura. Então eu acho que é uma loja de tesouras. Ah, lógico que não é, Razão. Como é que vai vender loja de tesoura? Pra que que vai vender tesoura no PKXD? Sei lá, pra cortar o cabelo? Ou pra cortar folha de papel? Volta o que você falou antes. Cortar folha de papel. Não, meu Deus do céu. Oh, antes. Ah, cortar o cabelo. Sim, e quem é que corta cabelo? Deixa eu pensar. Os pets! Não, o pet corta o pelo, Razão. Ah, a gente corta cabelo. Tem cabelo. É pelo, né? Pelo. E quando você quer cortar seu cabelo, onde você vai? No cabeleireiro, no barbeiro. Pronto, é o cabeleireiro. Ah, aqui é o barbeiro. Ai, vamos entrar pra conhecer então, que eu quero ver como é que é. Nossa. Olha só, e tem um robozinho muito estiloso que corta seu cabelo. Cadê? É o Leilo. Como é o nome dele? Ele chama Leilo. Leilo? Oi, Leilo. Cabeleireiro. Ele é o esposo da Leila, cabeleireira. Essa aqui que é a Leila? Cadê a Leila? Essa aqui? Não, essa aí eu não conheço, não. É algum admin do jogo. Caramba, olha. Aqui dentro ficou muito bonito, sabia? Ficou bonito e aconchegante, né? Aham, muito bonitão. Ah, deixa eu vir cá. Eu quero te perguntar uma coisa. Na minha época, tinha uma porta secreta dentro do Pet Shop. Aquela porta secreta já abriu? Já abriu. Mentira, o que que tem dentro dela? Na verdade, tinham duas. Abriu só uma. Essa aqui que eu era doido pra descobrir o que que tem nela. Ainda não abriu, né? Ah, não abriu ainda não. Essa daqui... Nossa, tem mais de um ano? Tem. Caraca. É, eu já jogo há muito tempo. Não parece que tem isso tudo, não. Parece mas tem, que foi ontem, jeito. Né?
É, ó, parece que foi ontem. O daqui, ontem. Eu acho que eu ainda cheguei a ver o que que tinha. Que eu lembro que dava pra comprar já as caminhas, a aguinha, a comida do pet, um monte de coisinha assim, né? Sim, verdade. Eu lembro que quando lançou também tinha uma caixa misteriosa lá em cima, ó. É, nossa, você tá lembrando bem, tinha mesmo. Tá vendo? Eu tô te falando, eu lembro das coisas direitinho. Só que então... E você já pegou a caixa secreta dessa atualização? Não, onde que fica? Você foi lá falar com a IA e não pegou? Não. Vai lá, pula lá no meio da IA, lá no meio da bola. Aqui? É, pula pra você ver. Acho que você já... Acho que já devo ter pegado então, não lembro. Ah, acho que você já pegou então. É, eu devo ter pegado. Mas não tem problema, depois eu vou pegar de novo. Bom, boa, agora... Boa ideia, Que ideia. Isso? Ah, agora eles têm pets que falam com a gente no meio do mundo. Olha, pets podem ser comprados dentro... Eles vieram no festival dos pets, esses pets gigantes. E aí alguns deles ficaram por aqui. Inclusive tem um elefante rosa que voa bem ali, ó. Um elefante rosa onde? Oxe, tem mesmo? Caramba, dá pra subir lá em cima dele? Dá, é só pegar o power up, ó. Caraca, depois vamos subir lá, então. É o Dumbo, cadê? É o Dumbo ele. Dá pra... Deixa eu ver, eu vou tomar o meu então também, igual você. Você conhece o Dumbo? Conheço, aquele orelhudo que voa, né? É ele mesmo aqui, ó, o tamanho da orelha dele. Deixa eu ver, peraí, vou tô subindo aí. Só que eu tô ruim de barulho, calma aí. É o único elefante que eu conheço que voa, né? Nóila, eu tô caindo aqui, Nóila. Como é que tu subiu aí? É, eu fazendo parkour, meu. Nossa, eu tô muito ruim de parkour, tem que dar uma treinadinha de novo no PK. Aqui, ó, me segue, ó. Antigamente assim, eu subi tudo. Ai! Assim. Aonde? Aí você faz aqui. Tem que ser na língua dele? Não, é aqui, ó. Aqui. Ai, é muito difícil, Nóila, tem que treinar. Aqui. E agora aqui. Agora aqui. E agora aqui. Aonde? Aqui. Acá. Nossa, que maneiro! Nossa, aqui é muito alto. E agora pula dele. Que legal! Olha que legal. Olha o tamanho do Dumbo, pessoal. Que maneiro. Ó, vou vir na tromba dele, ó. Ó, ó, ó. Aí, Nóila. Na outra atualização, a caixa secreta tava bem aqui, sabia? Na pontinha do nariz dele. Era. Que maneiro. Ó, aí ali do outro lado tem a loja ainda, né? E o robozão atualizou. Nossa, fica... Caraca, ele era mó... Uma doidão amarelão, parado só. Agora ele se mexe, ó. Agora ele é o robôzão arcade e dentro dele não tem mais só a Crazy Run. Tem vários minigames. Vamos lá, então, Vi. Vamos jogar um? Vamos, vamos. Vai ser legal. Vem comigo, me mostra aqui dentro. Vamos, ó. Robôzão arcade, olha que legal. É isso, ó. Aí aqui na esquerda tem coisa de jogo. Também tem porta secreta aqui. Tem coisa de jogo. E também tem outro jogo ali no meio. Aqui, tá, como é que joga? Vamos em um aí. Vamos nesse aqui que você nunca foi, então, né? Esse aqui? Tá, vamos lá. Cliquei. O que tem que fazer nesse? Vem, ver. Ó, você tá vendo ali embaixo, ó? Tô vendo. Tá passando os pets, né? Igual, é o gato. Aí tá passando. Toda vez que passar um gato, você tem que apertar no botão. Então, se passar 10 gatos, você aperta 10 vezes o botão. Entendi. Entendeu? E Entendi. Aí vai apertando e aí tem que acertar, ó. A resposta é 21. Vamos ver se a menina acertou. Será que ela acertou? Não, ela errou. Ela apertou quantas vezes? Nenhum, apareceu zero. Nossa, ela é muito ruim, vamos ganhar dela, Nóila. Vamos ganhar. Vamos. 11 segundos pra começar, hein? Tô entrando. Ai, eu quero ir pra ali logo. Cadê o... Vai lá. Tá, tô indo aqui, ó. 2, 1. Ai, não! Eita, quantos você vê? Ai, ele tá perguntando de um pouquinho. Que é zumbi? Que é isso? É o cachorro. Esse é um Bugstein. É um cachorro Frankenstein. Bugstein, caramba. Ó, cada vez que passar, você aperta, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí, boa! Viu que fácil? Nossa, é muito legal. Facinho. Será que eles vão acertar também, igual eu? É, mas aumenta a dificuldade, ó. 15 bugs. Aumenta a dificuldade também? Aí, ó. Mas... Você apertou 16! Ah, não, não quero mais jogar, não. Ué, Nóila, é tão facinho. Ó, eu vou clicar pra voltar. Como é que sai aqui? Coletar prêmios, né? Você quer ver um bug legal? Quero. Eu adoro aprender bugs aqui. Cadê você? Onde eu tô agora? Onde eu tô agora? Ué, onde... Ih, deu errado. Onde você tá? Não tô te vendo, não. Ah, deu errado. Deixa quieto. Ah, então tá bom. Vamos voltar pra lá e vamos jogar outro jogo. Tá, vamos. E é o único que tem agora é o robôzão que você conhece. E a gente tem uma nova loja, a loja de tickets, que você troca os tickets que você ganhou jogando pelos itens. Mó legal. Ah, já tô com 80 tickets aqui. Dá pra me, daqui um tempo, comprar uma outra coisa, né? Dá sim. Daqui um tempo, comprar várias coisas. Olha esse robôzinho aqui. Esse aqui é o irmão do robôzão? Sim. Esse, na verdade, ele é o irmão mais novo. E ele faz as caixas secretas do PKXD. Ah, como é que é o nome dele?
É... Robson. Robson, me dá uma caixa surpresa aí. Eu botei depois de um ano, Robson. Me dá uma caixinha mas, aí, vai. Oi. Eu tô tentando pedir isso pra ele já tem um ano. Será que você vai conseguir agora? Assim, fácil. Verdade, né? Mas já chegar sentando na janela, não tem como, né? Pois tá, é, esse aqui também tem como jogar? Não, é só enfeite. Ah, mas quem jogar. Sabe no futuro? É. Então tá, ó. Então só tem mais novo aquele jogo lá que tem que contar. Esse daqui é o quê? Esse aí? Qual? É. Esse aqui, ó. Cadê? Que eu tô aqui. Para... Cadê? Como é que é? Pet para... Ah, a gente acabou de jogar ele. Ah, é Desfile dos Pets, chama. É, Desfile dos Pets. Aí, aquele outro ali ainda vai ter, né? Ainda vai ter. Tá, e então... o outro também. O outro também? Então só tem mais esse novo. É. Tá, beleza. E aqui, aqui a saída de novo. Caramba, que maneiro. Então mudou um monte de coisa. Tá bem grandão. Eu tô louco pra eles lançarem novos, os novos jogos aqui. Vai lançar, já tá chegando. Quem sabe maneiro. Agora, no aniversário do PKD que tá chegando a atualização, quando né? Quando que vai ser o aniversário? Mês que vem. Ih, peraí, tem um menino me copiando aqui, hein? Você para de... Eu sou o amarelão oficial do PKXD, tá? Tu para, tá, Maximo? Aqui, ah, ó. Mas no PKXD todo mundo pode ter um estilo doido também, né? Pode? Ah, então tá bom. Então você pode ser amarelão, liberado. Então, viu? Tchau. Até eu vou ser amarelão. Ah, a escola não mudou nada não, né? Não, a escola tá a mesma coisa. E tá o suco? Tá e o suco? Quarentena. O suco também, tá a mesma coisa. Então a gente podia fazer umas entregas depois de suco pra galera, viu? O dia mesmo, hein? Tá, entregar mas então suco tá. É. Ô, legal. Galera, eu tive uma ideia então, ó. Se a galera gostar muito desse vídeo de PKXD aqui, a gente pode voltar a trazer competições juntos aqui, fechou? Fechou! Então tá bom, galera. Quem gostou desse vídeo, deixa muito like aqui embaixo. Se inscreve se não for inscritos ainda. Passa no canal do meu amigo Nório também. Um beijão e até o próximo vídeo. Fui! Gente, agora que o vídeo acabou, eu queria falar pra vocês assistirem um desses outros dois que também tá aparecendo agora aqui na tela. Esses vídeos estão muito legais. E se você não for inscrito ainda no canal, já se inscreve aí pra não perder nenhum vídeo, tá bom? Valeu!